Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo por aqui e graças a Deus por isso, né? Então hoje vou mostrar algumas coisinhas da roça, vou falar um pouco sobre o tanque do gado beber água ali, o que que aconteceu. Vou ver se eu mostro um pé de babaçu para vocês, tá bom? Melissa tá aqui comigo, minha neta, veio passar uns dias com a avó. Então vamos lá, tá bom? Vamos ver um pouquinho das coisas da roça hoje, viu? Vem comigo. Então, pessoal, eu queria falar um pouquinho para vocês aqui sobre esse tanque, né, do gado beber água. O que que aconteceu aqui? Era até para mim gravar um vídeo, meu esposo é fazendo aqui e eu não gravei. Porque quando ele tava foi passar aqui, eu tava fazendo uma outra coisa e não deu para mim vir cá. Mas enfim, vocês vão entender. Quem vai fazer o tanque é bom ficar bem informado, porque aqui nós não ficamos informados e fizemos tudo errado. O que aconteceu? Meu esposo fez uma massa de cimento, né, com areia normal e passou. E não é bom. É bom você passar ou veda já, ou veda city já passar, colocar na massa para rebocar. Que não ia dar esse problema de vazamento. Então nós ficamos aqui com um problema sério de vazamento, né? Daí meu esposo comprou uns adesivos. Quem viu um vídeo que eu fiz aí, tava nos adesivos. E aqueles adesivos não deu certo, continuou vazando, sabe? De vento em popa. Aí uma amiga minha, né? Até a Marili, ela, o esposo dela trabalha com construção. Aí ele deu a ideia da gente comprar o Veda Já. Aqui na cidade, né, na nossa cidade maior que nós temos, que nós compramos as coisas ali, né, em Jaru, nós não achamos o Veda Já e compramos o Veda City. E deu super certo, gente. Mesmo como que a gente tá feliz, porque se colocava esse tanque cheio de água aqui, que é bastante água, né, acredito que dá uns 1.500 litros ou mais, nem sei exato. Então no outro dia tava vazio. Aí como que o meu esposo fez? É assim, né? É, ele já vem no próprio material, já ensina como passar. No caso, como nós não misturamos na massa, né? Aí nesse caso, aí teve que passar depois, né? Meu esposo arrancou aqueles adesivos e você passa assim, ó. E espera secar. Passa nessa direção todinha, espera secar. Vamos supor que passa tudo ali, espera secar, né? Com uma brocha. E depois que seca, aí você vai e passa o contrário. Você vai e passa o contrário, passa assim, espera secar e passa assim. Em todo o tanque, né? Meu esposo passou e deu super certo e ele ficou contente, porque é ruim a gente fazer uma coisa, né? Então, se você for fazer o seu tanque do gado aí, já usa esse vedador, né? No caso, quando foi passar já o vedador, não precisou botar cimento, só ele mesmo é molhado na água, o próprio produto já explica, né? Mas não foi uma coisa difícil, né? Meu esposo fez e deu certo. Porque esse tanque aqui pro gado é ótimo, né? E eu tinha mostrado até que meu esposo fez essa parte aqui, ó. Que quando nossa caixa enche lá, ó, a água já desce aqui e não estraga, né? Já vai caindo aqui quando a gente não vê e já vai enchendo aqui. Aqui ela tá caindo fora porque foi desligada, mas com a força ela cai aqui dentro. E aqui tá, só tá pingando, mas já foi desligada. Então é isso que eu queria mostrar para vocês, tá bom? Atualizar o que que aconteceu com o tanque, deu certo, graças a Deus. Mas eu queria também mostrar para vocês um pé de babaçu que nós temos aqui. E o babaçu é um fruto muito rico, gente, em nutrientes. Daí eu pensei assim, vou mostrar e qualquer dia desse eu quero estar fazendo a farinha. Para você que não conhece o pé de babaçu, vamos lá então conhecer. Tô indo lá, gente, mas tem um gado lá. Tem vaca. Acho que não, não é vaca não, só bezerro. Aqui para vocês verem o pé de cedro que eu molhei e molhei. Mostrei ele sequinho, né? Sequinho assim, sem folha, em estado de dormência e agora já tá todo assim folheado, né?
esse daí? Não, é esse aqui, ó. Aqui é a palmeira do babaçu. Não é coco não, vó? É um coco, né, Melissa? É um tipo de coco. E olha aí, gente. Vou aproveitar e ver se tá caindo. Não, gente, só tem um seco aqui antigo, né? Não começou a cair ainda o babaçu. Esse aqui já não serve mais para consumo, só se quiser tirar um coquinho que tem dentro dele. Olha, gente, é tipo uma Vó, planta, né? tá seco, olha. Tá seco. Vou puxar um zoom para vocês verem. O babaçu. Gente, isso aqui é incrível. É, tem gente que faz até cuscuz com a farinha do babaçu. Mingau, bolo, dá um bolo lindo. Sabor, a cor parece de chocolate. Assim que ele começar a cair, eu vou colher os que caem no chão, porque nós não temos uma vara tão grande assim, né? Para quando ele começar a cair, pode derrubar, né? Os que ficar lá. Como que vai Porque já comer? está pronto. E aí eu quero estar colhendo. Eu já fiz a farinha. Aqui em casa eu soco no pilão e depois passo na peneira. Aquela outra planta lá, gente, é o mata-pau, ó. Quando ele vai, ele começa a crescer. Tá vendo como que ele vai enroscando aqui, ó, no pé, na palmeira? E ele mata a árvore, se não cortar ali, ó, mata. Porque meu esposo deixou, sabe? Eu vou mostrar esse pé de babaçu de longe para vocês. É uma riqueza da natureza, né, gente? Ele está perguntando se o caroço cortou o cabelo. Cortou, caroço? De vez em quando o Joaquim apara a crina dele. Aqui. Ele tá aqui, gente, ó, comendo jaca. Deixa eu ver, vai. Já já vou mostrar o pé de babaçu de longe para vocês. Aproveitar aqui, ó, o pé de jaca. Essa jaca aqui, ela não fica verdinha por fora, gente. Ela fica escura. Ela não é tão boa quanto que eu tenho lá no meu Olha quintal. aqui tem um frasco, cadê? Não dá. As pessoas passam aqui e pedem porque a gente nem come. Isso aqui quem come mais é o gado e o cavalo, né? E eu como Vai mais. caindo por aqui, eles vão comendo, a gente não aproveita, né? É uma fartura, né? Até o Rex, o cachorro, às vezes ele come também. O caroço já tá aí, né, caroço? No café da manhã, quando cai, ele já tá por aqui, todo dia Ele vai vigiando. bater a cara bem ali naquele chope. É aí o pé de babaçu. Vó, pega uma jaca pra mim. É tipo um pé de coco, né? As folhas. É uma palmeira também. Né? Diferente do pé de coco um pouco, mas é. Dura, crina. Viu ali a namorada dele? Ali a namorada dele. Ali a namorada dele. Coitada. Tô sem ele. Olha. Pessoal, e esse foi o vídeo de hoje, um vídeo bem simples, espero que você tenha gostado. É, só mostrando algumas coisinhas da roça aqui, né? Eu espero que você tenha gostado. Não deixe de curtir esse vídeo, tá bom? Se você é novo por aqui, tá passando aí, esse é o canal Tô na Roça, eu sou a Dina Ribeiro. Se inscreva, tá bom? Deus abençoe. Um abração e até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom? Tchau, tchau. Tchau, tchau.